É o mesmo da temporada passada. Beleza. Alguém aí não sabe fazer? Fiquei com uma dúvida aí. Sabe? A dúvida é o seguinte: a questão do horário vai ter um prazo de tolerância aí de pelo menos uns 5 minutos, às vezes. Eu acho que o bom senso tem que sempre prevalecer aí, né? Colocar uma Então, tolerância aí de pelo menos. Assim, eu acho que tem que ter respeito à questão do horário, né? Todo mundo chegar. Eu tive que matar no trânsito para poder chegar no horário. Mas eu acho que tem que ter uma tolerância de uns 5 minutos aí. Às vezes o computador do cara dá um negócio, o Fórmula 1 demora a abrir, sei lá, né? como eu falei, tem a tolerância sim, Ah, beleza. desde que a pessoa esteja no Discord, ou avisa, ó pessoal, tô no grupo aqui, ó, Beleza. falta 5 minutos, tô com problema. Aí sim, agora, Tranquilo. se ela chegar faltando 1 minuto, que aí espera, é demais, né? Sim, sim. Então tem que Concordo. ter bom senso. Beleza. Avisa a gente, avisa antes, não deixa eu avisar assim do nada. Procedimento, alguém tem dúvida de como faz? Todo mundo sabe fazer Minha, minha procedimento? dúvida, minha dúvida era sobre essa questão, né, de pronto, fazer a gravação, né, abrir as pastas no caso do Temper, né? Certo. Você chegou a ver o vídeo que eu mandei lá no grupo? Vi. Você ficou com dúvida ainda? Não, não. Tá, assim, ó, tem um passo a passo lá. Se vocês fizerem hoje, depois da corrida, eu fico com vocês aqui, a gente faz junto, tá? A passatempo, etc. Mas basicamente é o seguinte, começou a gravar, mostra o gestor de tarefas, certo? Fecha tudo, fecha Steam, fecha a telemetria, tá? Aí você mostra o gerenciador de tarefas, aí você pode abrir Steam, abre telemetria, entra no lobby, é, corre normal, terminou a corrida, antes de fechar o jogo, mostra de novo o gerenciador de tarefas, certo? Mostra a passatempo, e uma dúvida que surge sempre, ó, não é tempo, é porcentagem, tempo e porcentagem. E digita lá, tá assinando errado. Fecha o jogo, faz a verificação de arquivos e é isso, tá? Alguém não entendeu? Qualquer dúvida, gente, pode perguntar, não tem vergonha não. Esse é o momento da dúvida, tá? Guerinácio, Oi, eu fiz atalho. Eu posso entrar na Temp pelo atalho? Sem precisar ficar escrevendo lá, porcentagem, tempo. Otário, O Wagner fez 2 atalhos para mim. Que tá aqui, uma pastinha, pode, procedimentos. Eu vou e abro, mas depois entendeu? abro o gerenciador de tarefa, mostro e fecho. Isso mesmo, sem problema nenhum, Sem problema? sem problema. Tá bom. Punições, tem uma tabela de punições, tá?